Acabou a água, professor. A gente tem que ir pra casa. É, sem água eu vou ter que liberar vocês. Professor, lá vem. Já que temos água, vamos continuar, né? Eu te odeio, cara. Eu vou querer que vocês façam um resumo do capítulo 7. A gente já fez isso, professor. Ah, já fizemos? Boa, moleque. É, professor, a gente já tá adiantado. Então tá bom, então. O resumo ficou pra ser entregue hoje, professor. O quê? Então é isso, a data limite é hoje. Professor, deixa eu entregar o meu amanhã. Se eu deixar você entregar amanhã, Oli, é injustiça com seus colegas. É, seja justo, cara. Cala a boca, mano. Professor, é que o meu cachorro comeu meu trabalho. Ah, o trabalho era pra ser enviado por e-mail. Cookie.